hoje eu vou apresentar para vocês alguns sons, né, que o nosso corpo, que a gente emite, tá? Vamos começar com o primeiro aqui, que é o verbo bocejar. Yawn. Yawn. O segundo, presta atenção nesse barulhinho aí. Depois de uma Coca-Cola, né? Esse aí, o verbo arrotar, é o burp. Burp. E aquela soneca longa e de repente vai aquele som que dói os ouvidos. Roncar em inglês, snore. Snore. E agora quando a gente fala assim, tô com uma fome e minha barriga tá roncando. Nesse caso, a gente não vai usar snore para quando falar da barriga roncar, não. A gente vai usar o verbo groan. Groan, na verdade, é o verbo rosnar do cachorro. Porém, quando fala meu estômago tá roncando, minha barriga tá roncando, my stomach is growling. Growling. E para terminar, é o verbo tossir. Cough. Cough. Café, em inglês, a gente fala coffee. Coffee. E tossir é um som mais para dentro. Cough. Cough. Gostaram aí desses sons? Curtam aí o nosso vídeo, compartilhem, mande ideias, sugestões para a gente estar aí sempre melhorando cada vez mais. Até o próximo vídeo. See you!